Sou Isaac Pereira e hoje eu vou ensinar como fazer um barquinho de papel. Tira o patinho. Vira pra cá. Agora vocês vão drobar a folha assim. Aqui, ó, vira pra cá. Drobar a folha assim. Assim. Drobar a folha assim. Assim. Aí vou chamar a Maria depois do seu canal. Cala a boca. Assim. E Mano! assim, vocês vão dobrar a folha assim, como vocês estão vendo. Em seguida, você vai pegar a folha, vai fazer assim. Se vocês quiserem, tem como fazer de outro jeito também. Vai drobar ela aqui assim. Assim. E assim. Assim. Agora vocês vão pegar assim, levantar assim, fazer assim. Isso, assim, assim. Até você vai fazer do mesmo jeito assim e assim. Logo você vai pegar aqui. Peraí. O que acontece? Ela brava demais, ainda deixou o bicho Vai pegar. pegar aqui. Vai fazer isso aqui. Aqui assim. Aqui assim. Aqui assim. O gato correu para poder tentar pegar ele, subiu, galopou de novo. Aqui. Aqui assim. A Marie que era mesmo para pegar ele. E assim. Tinha vez, né? Que tá assim doido pra... Agora você vai pegar aqui assim, ó, como vocês estão vendo, e vai fazer assim. Assim, do jeito que eu estou fazendo. Agora vocês vão fazer assim. Assim. Tem duas filhas. Eu fui pra casa da André. Assim. E o pretinho, que eu falei que era leão. E assim. Isso aí é pequeno ou grande? Aqui, agora vocês vão fazer assim. Dela, mas não é o meu, não. Assim. E assim. Vai, quando eu vou também, ele vai. E agora, olha o que nós vamos ter. Um barco de papel. Eu tô lá na casa da Bárbara, porque eu desci pra rua e pra cá, não veio ninguém atrás de mim. Eles ficam assim, ela Quer mais? Então inscreva-se no meu canal Isaac Pereira Domingos. Inscreva-se no meu canal. Obrigado. Eu tenho que olhar lá porque